Olá, caros alunos, estamos aqui novamente, um prazer aqui estar dividindo um pouco do nosso conhecimento aí da área de mercadologia, de marketing para vocês, né? Lembrando que na unidade 1 a gente tratou do histórico, dos fundamentos do marketing, mostramos aí as definições, os 4 P's, unidade 2 a gente tratou aí de marketing de serviço, a diferenciação de serviço e produto, né? As características de cada um, e aí tratamos da parte introdutória do marketing governamental, que é o marketing do setor público, marketing voltado para as instituições de governo, nossa, né, executivo, legislativo, e as nossas repartições, os nossos órgãos, as universidades, delegacias, Ciretrans, Detrans, secretarias, enfim, etc. e tal. Agora, eu vou convidar vocês para a gente adentrar aí na unidade número 3, e nessa unidade número 3 a gente vai tratar de alguns pontos interessantes, né? Eu vou passar para vocês um modelo de marketing de serviços, marketing governamental, né? Esse modelo é um modelo que é adaptado, tem algumas coisas do palestrante, do professor Olensky, ele traz alguma coisa, está na bibliografia, né? A gente vai para vocês no e-book, tem lá um modelinho, é um modelo adaptado, de explicar essa relação do marketing governamental. Esse modelo apresenta-se na forma triangular, tem lá o processo, a organização, os processos dessa organização, desse órgão. De um lado, o usuário cidadão e do outro lado, o servidor, que é o tripé, é a base, né? O cidadão que demanda serviço, o servidor que presta o serviço e a instituição, o processo disso tudo, certo? Nós vamos trabalhar também conceitos de satisfação e insatisfação e vamos trazer uma visão do mix de marketing, dos 4 P's, adaptado ao marketing governamental agora, né? Não é mais marketing de serviço, nem marketing de produto, marketing governamental. E também vamos ver aí os conceitos de cidadão, custo, conveniência, acessibilidade e comunicação. E vamos dar uma formulazinha básica para vocês de como medir a satisfação do usuário, do cliente, do cidadão, né, do usuário cidadão, ok? Nessa unidade a gente vai tratar disso, beleza? Vamos lá. Muito bem, o modelo que eu apresento para vocês, ele é um modelo triangular. De um lado, o usuário cidadão, aqui agora em marketing governamental, vamos chamar esse cliente, esse consumidor de usuário cidadão, né? E a gente vai explicar o porquê. Do outro lado, o servidor público e do outro lado, os processos de geração do serviço, tá? O que é o usuário cidadão? É aquele indivíduo que demanda serviços, informações nos órgãos públicos. É aquele indivíduo que precisa. Ele precisa tirar carteira no Detran, ele precisa contar o tempo de serviço no INSS, ele precisa tirar um histórico escolar lá na escola ou aqui na universidade, ele precisa de uma informação da delegacia de polícia. O usuário cidadão, ele precisa das informações, ele precisa tirar passaporte, ele precisa tirar carteira de identidade. É um indivíduo que está demandando, está solicitando um serviço específico de um órgão público, de uma repartição pública, de um órgão governamental, seja executivo, seja legislativo, seja judiciário, certo? Esse é o usuário cidadão, tá? Só um detalhe, pessoal, o usuário cidadão é o indivíduo que paga por esse serviço. A gente tem uma falsa ilusão, mas a gente não tem preço no marketing de serviço. Claro que tem preço. O preço ali, claro que não, como é uma instituição que não visa lucro, né? Mas o preço é o equivalente ao custo de geração. Para gerar esse serviço, esse indivíduo, o usuário, o cidadão, está pagando um custo operacional, né? Que, teoricamente, esse custo operacional deveria ser mesmo da iniciativa ou próxima à iniciativa privada, certo? Então, assim, ele paga, é o indivíduo que paga através da sua contribuição, dos seus impostos, ele está pagando pela prestação desse serviço. Tem um custo desse serviço, certo? Então, essa ideia de que muitas vezes a gente... a gente está fazendo um favor para o indivíduo. Não. É uma relação de troca. Ele está pagando o seu imposto e está dizendo assim, eu preciso desse serviço, eu quero alguma coisa em troca. Certo? É essa relação que a gente tem que ter. E isso faz toda a diferença. Encarar o indivíduo, o usuário, o cidadão, como um indivíduo que está tendo um custo para a geração daquele serviço que ele está pagando, certo? E ele está demandando por esses serviços, né? Cada vez maior.
Por outro lado, no tripé, de um lado aqui você tem o usuário cidadão, por outro lado você tem o servidor público. O que é o servidor público? É um indivíduo que, na sua maioria, prestou um concurso público para uma função, por isso que ele é chamado de funcionário público. Prestou serviço, um concurso, e ele trabalha num órgão governamental, numa repartição pública, seja do executivo, do legislativo ou do judiciário. Ele trabalha lá, ele presta serviços lá, ele está em uma função. Servidor público é um funcionário, né? Ele está desempenhando uma função dentro de um órgão público, de acordo com a sua especificidade, certo? A sua maioria, na sua maioria, são servidores concursados. Existem aqueles casos que vocês conhecem, que é os comissionados, mas é, também faz parte, porque são de conhecimento técnico, que às vezes a instituição não tem e ela precisa contratar, tá? Certo? Então, diria para vocês assim, que o servidor público, ele é o indivíduo que 80% da imagem, né, do órgão público, a imagem do governo, vai ser construída por ele. Depende dele. Ele é que vai desempenhar o processo, né? Esse indivíduo é uma pecinha muito importante. Tem que lembrar que nós estamos falando de marketing de serviço. Marketing de serviço é prestação, é geração, é aqui, é pessoal. Não tem estocagem, não tem padrão. Então, depende do indivíduo bem treinado, certo? Extremamente importante o servidor público aí nesse caso, né? Ah, eu apresento um modelo para vocês ali, né? O modelo é o ciclo virtuoso do marketing de serviço governamental. Você tem de um lado as entradas, é um processo. Todo processo tem os inputs, as entradas, o processo, o processamento, né? E as saídas lá do lado, né? Eu apresento aqui as entradas, as demandas do usuário cidadão. Eu vou numa repartição pública e quero tirar meu passaporte, por exemplo. É uma demanda. Aí lá na Polícia Federal, estou dando um exemplo aqui de passaporte. A Polícia Federal vai ter lá os procedimentos de como fazer. Ela faz, que é o método, como fazer. E ela vai me apresentar o resultado. Ela vai me prometer a qualidade do serviço, o prazo, etc. E tal. E do resultado nesse processo, dessa saída, eu como cidadão usuário, vou ficar satisfeito ou insatisfeito com o processo. E vou repetir o processo como um todo, né? Então, as demandas decorrentes das necessidades e desejos, o processamento está lá no e-book de vocês, as rotinas, os padrões, e o resultado que pode ser satisfeito ou insatisfeito. Qual que é a grande sacada no marketing governamental? Se o indivíduo estiver satisfeito, ele vai ter uma boa imagem do órgão público, do governo, das instituições governamentais, se ele ficar satisfeito com o serviço. Se ele ficar insatisfeito, a imagem é negativa, é corrosiva, né? O problema disso tudo, pessoal, é que não só em marketing governamental, assim, que o cara, quando ele é mal atendido, quando ele fica insatisfeito, ele faz um estrago no mercado com relação à tua marca, ao teu nome, à tua empresa, à tua instituição. Ele fala para 10, ele multiplica isso em PG, projeção geométrica. E quando ele é bem atendido, ele fala no máximo para 2. Isso é estatística, tá, pessoal? Então, quer dizer, veja, a gente tem que ter um esforço para tentar manter uma ideia, tá? Então, tá aí esse processo, o processo que eu coloco para vocês. A meta nossa como marketing governamental é criar uma boa imagem, beleza? Da instituição, dos servidores, do governo, enfim, do qual a gente faz parte, do órgão público que a gente faz parte. Tá? Vamos aplicar aqui agora, uma adaptação do professor Olenski aqui, né? Com relação ao marketing no setor público, o marketing governamental. É um modelo que está para vocês, parece-me que é a figura 23, por aí, 22, 23. É o modelo dos 4 P's aplicados. Se fosse no setor privado, era produto, preço, praça e promoção ou comunicação. Mas como é adaptável ao serviço, ao marketing governamental, vamos substituir o produto por usuário cidadão. Já falei nisso, tá? Então o produto aqui é o usuário cidadão que vai demandar, que vai dar informações para você poder gerar o serviço para ele, tá? É esse indivíduo que paga a conta, né? É esse indivíduo que através dos seus impostos, etc. e tal, e que merece todo o nosso respeito, toda a nossa dedicação, etc. e tal. Tá? O preço, aqui o P preço, no caso aqui, dos 4 P's, é o mesmo que custo, porque ele tem um custo de prestação. Tem que lembrar que o marketing governamental, as instituições governamentais não visam lucro, elas são organizações, elas são empresas, então, mas tem um custo de geração. Esse custo de geração, pessoal, ele não pode ser muito superior a um serviço similar na iniciativa privada. Entende?
Então, por exemplo, o serviço aqui para tirar um protocolo na minha repartição custa R$100. Quanto que custaria na iniciativa privada? Custaria 10. Ah, é um disparate. Então, tem que ter um ponto de vista de equilíbrio aí e tal, né? Os gestores do marketing governamental têm que ter isso na cabeça. Ah, não, vamos prestar o serviço a qualquer custo. Não. Tem que nivelar isso do ponto de vista de mercado, tá? Acessibilidade. No caso da praça, seria acessibilidade. O marketing governamental tem que estar onde o cidadão está, certo? Então, na medida do possível, lógico, né? A gente sabe da nossa situação. Mas, assim, acessibilidade, o cara tem que acessar. Agora está tendo umas plataformas, principalmente com a informática, a internet, etc. e tal. O indivíduo está acessando muitos serviços através da internet, né? Inclusive, me ocorreu aqui agora um exemplo, que é o caso, por exemplo, das assinaturas em cartório, das petições em cartório, que antigamente você tinha que ir lá, e daí lá na outra cidade, meu Deus, agora você faz isso por internet em alguns casos, né? Eu cito o caso, por exemplo, do órgão governamental da Polícia Civil, que você faz boletim de ocorrência em determinados casos via internet também. Isso tudo são melhorias, né? São acessar o serviço. Aonde que eu acesso? O usuário, o cidadão, ele está pagando por isso, ele precisa de rapidez e acessibilidade, certo? E aí a comunicação. A comunicação aqui que eu acho de extrema importância dentro do marketing governamental. Veja, gente, nós precisamos prestar um serviço adequado, a um preço adequado e precisamos dar acesso rápido ao usuário cidadão. E temos que comunicar isso, porque também fazer tudo isso e não comunicar não vale a pena. A gente tem uma máxima em marketing, né? Mesmo que você, quando você estiver pescando, mesmo que você pesque um peixe desse tamanho ou um lambari, bata na água, anuncie. Faça, né, que o público conheça o teu serviço, o teu produto. Então, não adianta a gente fazer uma coisa bela, maravilhosa, nossa equipe é boa, nosso processo é bom e tal, e ninguém fica sabendo. A gente precisa comunicar. E aí entra o C, comunicação, no produto seria promoção, e aqui para nós é comunicação. Vocês, ou aqueles que, os estudantes aí da área, vão trabalhar com a questão, por exemplo, da comunicação, as ferramentas básicas de comunicação. Existem hoje, agora com o advento aí da internet, da web, etc., você tem ferramentas de comunicação diferenciadas. Bom, gostaria aqui, antes de entrar nisso, fazer uma diferenciação entre ferramentas de comunicação e canais de mídia. Tem diferença. Ferramentas de comunicação são formas, são modelos de se comunicar. Canais de mídia, canal, o nome está dizendo, meio pelo qual a mensagem publicitária transita. Canal de mídia é outra coisa. Por exemplo, canal de mídia, rádio é canal de mídia, televisão é canal de mídia, internet é canal de mídia. O Instagram é uma ferramenta da internet, canal de mídia. Outdoor é canal de mídia, revista é canal de mídia. A notícia transita por ali. Ferramentas, é isso que eu vou falar para vocês agora, que tem que aconselho que vocês usem isso. No caso do marketing governamental. As ferramentas de comunicação nossa são as 5 normais. O do P, promoção. Propaganda. O que é propaganda? Ah, mas o órgão público vai fazer propaganda? Tem horas que você vai ter que fazer propaganda. Propaganda, gente, tecnicamente, definidamente, assim, é a forma de veiculação de anúncio mediante pagamento. E a organização, a empresa, ela tem controle dos meios e dos fins. Vou explicar. Na propaganda, eu elaboro a mensagem publicitária, eu contrato o canal de mídia em determinado horário, porque eu quero atingir determinado público, o target, e eu controlo, eu faço o controle, entre aspas, né? Impacto, frequência, isso é outra coisa. Mas assim, eu estou pagando, paguei, é propaganda. Você, do órgão governamental, você pode fazer propaganda, né? Você paga lá, aliás, hoje os órgãos governamentais contratam empresas de publicidade para fazer as suas peças publicitárias e suas peças de propaganda, sejam elas radiofônicas, enfim. Propaganda paga, certo? E controla meio, enfim, eu direciono para que público eu quero, qual horário que eu quero veicular, etc. e tal. Publicidade é outra forma de você comunicar com o mercado. Qual é a diferença? Publicidade é uma forma de veiculação da mensagem gratuita, sem custo de veiculação, porque eu tenho custo de elaboração, lógico, né? Mas eu não pago. Por exemplo, quando você coloca no boné você manda fazer um boné e coloca a tua logomarca, o cara que usa o boné não cobra de você para usar o teu boné, né? Levar a tua marca. Então a propaganda, a publicidade é grátis.
São dois. Eu aconselho a pessoa da área governamental utilizar duas formas de propaganda, de publicidade grátis, que tem efeito. A entrevista coletiva, porque os jornalistas estão sempre à cata de informações. Entrevista coletiva, você não paga, você veicula a tua empresa, você veicula a tua marca, você veicula o teu produto, o teu serviço na faixa. E outra coisa é a imprensa escrita, o famoso press release, né? Que é um informativo, um breve informativo do que está acontecendo. São duas formas de publicidade fantásticas. Você não vai estar pagando por isso e você vai estar veiculando. Claro que tem outras formas de publicidade. Por exemplo, quando o indivíduo da tua repartição usa um botão que traz o nome da tua instituição, ele está fazendo publicidade, porque ele está expondo tua marca, teu produto, para vários interlocutores, quando ele está usando um botão na lapela, por exemplo. Tem várias formas criativas de fazer publicidade, né? Você vai pagar a elaboração da mensagem publicitária, vai pagar a elaboração, mas a veiculação você não paga, porque a veiculação aqui é caro, né? Para comprar um espaço na televisão para você ver o preço, né? Então, tem que usar de criatividade isso tudo aí, tá? Muito bem. E a minha... Outra forma também é o merchandising. Mas como é que eu vou fazer merchandising no setor público? No governo? Sim. Merchandising é a sinalização de marca, produto ou serviço no caso, seria no PDV, mas no caso aí é dentro da repartição pública. É você sinalizar, é você colocar cartazes, é você colocar comunicação interna. Isso é merchandising, sem esforço de venda, no caso, né? Para que os indivíduos lembrem. Quando ele está numa secretaria, por exemplo, ele chega lá e vê assim, campanha contra a dengue. Isso é merchandising, é lá, está lembrando ele. Está lembrando ele. Né? O carro da Secretaria de Saúde sai com uma na porta lá, né? Campanha da vacinação hepatite B. Então, isso é merchandising, é fazer com que o indivíduo lembre da marca, do produto, do serviço, para que ele saiba onde. Também é uma forma de que vocês podem usar para comunicar. Né? Você tem lá, de repente, 5, 6 viaturas no teu. Coloca lá um adesivo, alguma coisa, para estar lembrando. Né? Nossa, por exemplo, né? Eu sempre vejo quem faz muito bem em merchandising e publicidade é o Lions Club, né? O Rotary, onde você vai lá. Nós servimos. Você vê. Então, quer dizer, é uma forma de comunicar. Outra forma extremamente, veja bem, extremamente importante, uma ferramenta importante de comunicação do marketing governamental, relações públicas. O que é relações públicas para nós em marketing? É criar uma boa imagem da empresa, dos seus produtos, dos seus funcionários, do seu quadro, junto à comunidade, ao stakeholder, que a gente chama. A comunidade, certo? Como é que se cria isso? Todo indivíduo que trabalha numa repartição pública, trabalha num governo, tem que criar uma imagem, tem que fazer relações públicas, tem que falar bem, tem que expor, tem que estar do lado da comunidade, tem que participar com a comunidade, entendeu? Então, as relações públicas é fundamental. O chefe de sessão tem que ir lá na festa tal, tem que participar da inauguração tal, da corrida tal, tem que estar lá na ele tem que estar junto com a comunidade. Não só ele. Os indivíduos que fazem parte do órgão, da repartição, etc. e tal, tem que estar levando o nome da organização, do departamento, do órgão público, da repartição. Relações públicas, se relacionar com a comunidade, esclarecer a comunidade, fazer campanhas educativas com a comunidade. É outra forma que o marketing governamental tem que explorar. Aliás, eu vejo isso sendo muito pouco explorado, relações públicas. Né? Via de regra, quem faz relações públicas é o chefe maior, o El Tal, e os outros ninguém faz relações públicas. Não é o contrário, todo mundo deveria fazer relações públicas no marketing governamental. Tá? E aí, por último, que é uma coisa que a gente trabalha, é a promoção de vendas. Só que a gente não tem promoção de vendas em marketing governamental. A gente tem campanhas de incentivo. Então, se você substitui aí a ferramenta promoção de vendas por campanhas de incentivo. No caso, combate à dengue, campanha de trânsito, etc. e tal. Que é uma forma de você encorajar o usuário, o cidadão, a adotar determinadas práticas para tentar mudar comportamento. São essas 5 ferramentas básicas. Professor, vai ter outros? Vai! Você pode utilizar outros, mas eu estou te dando 5 básicas, que eu acho que com 5, dentro da perspectiva do marketing governamental, você vai conseguir ter uma boa comunicação com o mercado. Certo? Muito bem. Então, falamos aí sobre a questão das ferramentas de comunicação. Vocês, nós do marketing governamental, precisamos usar as ferramentas de comunicação, os canais de mídia à disposição, saber explorar isso para criar uma boa imagem, satisfação e boa imagem, certo? Agora a gente vai falar sobre satisfação e insatisfação, porque é essa base, olha só, desejos, necessidades, demandas, processo do serviço,
né? E aí é a medição de satisfação e insatisfação. Satisfação, boa imagem, insatisfação, imagem ruim. Mas vamos lá, o que é satisfação, né? É um conceito meio que subjetivo, né? Mas teoricamente, e a gente tenta estabelecer, que satisfação é estar de acordo com padrões mínimos estabelecidos e diz respeito à atenção, no caso, né? Informações claras, rapidez no atendimento, cumprimento de prazo e solução de problemas. Então, basicamente, satisfação está relacionada a um conjunto de fatores, entende? Né? E a padrões estabelecidos. Então, como é que a gente faz, como é que a gente entrega, por exemplo, o IPTU na minha repartição? Primeiro faz isso, depois faz isso, depois faz isso. É o padrão mínimo. Está estabelecido como fazer. E aí, vamos avaliar a rapidez, vamos avaliar a atenção, informação, cumprimento de prazo, atendimento, enfim. Então, a satisfação é isso. O seu indivíduo é um conjunto de fatores que pode dizer se ele está... E o resultado final que pode dizer que está satisfeito ou insatisfeito. O não atendimento de demandas do cidadão em função do atendimento de fatores diferenciados gera a insatisfação. O cara chega lá com uma demanda, precisa de tal coisa, foi informado, ele fornece as informações que a gente precisa para gerar o serviço, e aí ele aparece uma semana depois lá e não está pronto aquele... Nossa, é insatisfação na certa... E insatisfação cria imagem horrível do órgão público, do servidor, do governo, enfim, a gente imaginar, né? Satisfação e insatisfação são os dois pilares que vão embasar uma boa imagem da organização, das instituições públicas aí, certo? O que eu posso medir? Então, a gente precisa medir satisfação, pessoal. Nós que estamos no serviço público, o marketing governamental tem que medir o índice de satisfação dos usuários cidadão em relação ao meu produto, ao meu serviço, né? Eu posso medir a instituição, o órgão, por exemplo, na Unicentro, eu posso medir qual é o grau de satisfação que o senhor tem com relação à Universidade Estadual do Centro-Oeste. Posso medir a satisfação. Qual a satisfação de você, munícipe da cidade X, com relação à Câmara de Vereadores? O senhor está satisfeito, insatisfeito, pouco satisfeito, muito satisfeito? Vou ensinar isso daqui a pouco. A gente pode medir o processo, viu? O processo de atendimento, a recepção aqui da minha repartição pública. O senhor está satisfeito, insatisfeito? Eu posso medir a repartição, o processo. Eu posso medir com relação à prestação do serviço do X, da saúde. O senhor está satisfeito, o enfermeiro, o fisioterapeuta? Eu posso medir o profissional. Enfim, satisfação, eu posso ir medindo vários critérios maiores. Aí depende de mim, da minha necessidade. Eu, como gestor do órgão governamental, posso ter índices de satisfação. Gente, índice de satisfação auxilia no gerenciamento e melhora a imagem, certo? Tem gente que não gosta. Ah, não, porque vai dar ruim. Então, melhor deixar assim. Não, você tem que medir. Meça para ver o que você precisa melhorar. Porque, às vezes, a gente acha que está prestando um bom serviço e não está, né? Então, é bom a gente ter parâmetros e tal. Eu vou passar isso para vocês, né? Então, assim, que critério eu posso medir? Eu posso medir um critério, por exemplo, eu posso medir rapidez. Está sendo rápido ou está sendo vagaroso o serviço? O senhor está satisfeito com a agilidade do nosso, da repartição? Posso medir cordialidade. Com relação à cordialidade, qual a nota que o senhor daria de 0 a 10? O senhor está sendo 0 ou pouco insatisfeito e 10 extremamente satisfeito. Eu posso medir isso, cordialidade, né? Rapidez. Informações, com relação às informações que o senhor obtém aqui, que nota o senhor daria, o senhor está, né? A gente mede isso, gente, né? Ou não, porque às vezes num processo, num órgão governamental, a gente tem um conjunto de processos. Às vezes você está trabalhando bem, mas está tendo problema na ponta. Então, outro detalhe, marketing governamental, prestação de serviço e satisfação não diz respeito, é um conjunto. Por isso que eu disse na unidade passada que o órgão público, o governo, tem que trabalhar todo mundo junto visando atendimento das demandas do cidadão. Não adianta eu trabalhar bem se o cara da ponta não trabalha bem, se o cara do meio não trabalha bem, entendeu? É um conjunto. Marketing governamental, marketing mexe com o todo, não é uma parte só. Não adianta eu comunicar só, fazer boa propaganda, boa publicidade, se eu não tenho um processo para trás. Tá entendendo a relação? É isso aí, tá? E eu posso medir critérios amplos, por exemplo, eu posso medir o atendimento, o servidor, eu posso ampliar, eu posso medir qualquer coisa do ponto de vista de satisfação dentro do marketing governamental, né? Plausível, qualquer coisa plausível, lógico, né?
Então, atendimento, satisfação, processo, rapidez, atendimento do servidor, servidor A, servidor B, servidor da polícia, servidor da universidade, eu posso medir, né? E com base nisso, ter subsídios para dizer se estou satisfeito ou insatisfeito. Tá. Eu vou apresentar, está aí no e-book de vocês, uma escalazinha, que nós em marketing, como somos uma ciência social, a gente não é uma ciência exata, né? A gente não tem medidas, por exemplo, eu vou pedir para você, como é que eu meço satisfação? Me dá um quilo de satisfação, um metro de satisfação, não existe isso. Então, nós do marketing criamos, né, e da estatística, criamos uma escala chamada Likert. Né? O que, que serve essa escala Likert? Essa escala Likert em marketing, ela mede conceitos que não são palpáveis, tangíveis. Por exemplo, fidelidade à marca. É um conceito. O que, que é fidelidade? Não dá para medir. Não. Satisfação. Não dá pra... Então, o que, que a gente fez? A gente criou uma escala Likert. Eu vou passar para vocês aqui uma Likert de 5 pontos. O que, que você faz? Você chega na tua repartição e você quer medir rapidez no atendimento. Você coloca lá, pouco satisfeito, insatisfeito, pouco satisfeito, satisfeito, mais que satisfeito, extremamente satisfeito. Você põe 5 pontos, 5 opções para o indivíduo com relação à rapidez. E aí pede para ele marcar. Com relação ao nosso atendimento, o senhor está pouco satisfeito, nada satisfeito, pouco satisfeito, satisfeito, muito satisfeito, extremamente satisfeito. Ele tem 5 opções. Ele marca, vamos supor que ele diga assim, satisfeito. Quando ele marcou satisfeito, ele marcou na coluna do meio. Se é uma Likert de 5 pontos, eu tenho nada satisfeito de 0 a 2, é uma nota. Pouco satisfeito de 2 a 4, é outra nota. Satisfeito de 4 a 6, outra nota, que é o meio. Muito satisfeito de 6 a 8 e extremamente satisfeito de 8 a 10. Eu tenho uma Likert, eu pontuei, eu dei nota. Aí o que, que eu faço? Eu aplico lá 50 questionários durante o dia, eu faço estou avaliando a rapidez aqui. No caso de vocês aqui, eu dei um exemplo no e-book avaliando 4 critérios. Serviços prestados do meu órgão público, atendimento, lugar e o ambiente eu quis avaliar e informações claras e concisas. Então veja, cada um desses, o indivíduo vai dar uma nota, nada satisfeito, pouco satisfeito. Ele atribui a nota. Você pega lá, coleta 50 amostras, ele marca X, etc. Não precisa se identificar, porque as pessoas não gostam de se identificar e nem devem, tal, tal, tal. Ao final do dia, você faz uma somatória. Você pega lá os 50 questionários e vai somar. No caso do e-book que eu estou dando para vocês, aí tem as respostas. Quantas pessoas... no caso do e-book, lá eu tô medindo ali se o atendimento é péssimo, ruim, regular, bom, ótimo ou ótimo. São 5 pontos. Quantas respostas ele teve de péssimo? No exemplo que eu dei no e-book, ele teve 6 respostas péssimo, 8 respostas ruim, 14 respostas regular, tá lá no e-book, 12 respostas o atendimento é bom e 10 respostas ótimo, né? No caso aqui. Então, eu somei. São 50, no exemplo que eu estou dando 50. O que, que eu faço? Eu multiplico o número de respostas pela nota. Então, por exemplo, eu tenho 6 respostas, serviços prestados péssimo, vezes o critério péssimo. Péssimo é 2. 6 vezes 2, 12. Vou somando. Faço a mesma coisa com o ruim, faço a mesma coisa com o regular, multiplico o número de respostas vezes a nota. Com o bom, o número de respostas 12 vezes a nota 8. Com o ótimo, o número de respostas 10 com a nota 10. E faço uma somatória. Esta somatória total eu divido por 50. Eu tenho a média do critério que eu avaliei, serviços prestados. Por exemplo, no exemplo do e-book, as pessoas responderam, quem respondeu ao questionário, eu tenho uma média de 6,48. Foi a média da nota do serviço prestado, certo? 6,48, quando eu coloco na Likert, ela está do meio para lá. Então, tá bom, de 6... A 8 é bom. Passou de 6,1 é bom. Então, eu estou com serviço prestado. O serviço que a minha repartição pública presta, tá bom. Tem que melhorar? Tem, mas tá bom. Né? Daí, eu faço a mesma coisa em atendimento, eu faço a mesma coisa em lugar, eu faço a mesma coisa em informações, etc. Eu tenho média de critério por critério, entende? E eu tenho, passou do meio, que acima de 6, tá bom. Para baixo de 6, você tem que tomar providência no marketing governamental. Então, no e-book de vocês tem essa explicação. Nesse caso do exemplo que eu dei para vocês aqui,
a média geral. Aí eu posso fazer a somatória das médias gerais. Eu somei as médias no último campo da direita, né? Última coluna da direita. Eu somei as médias, 6,48, 7,4, 7,84, 7,8. Somei as médias e dividi por 4, porque aqui são 4 critérios, entendeu? A média. Deu 7,28. Ou seja, a satisfação geral do meu... Isso é hipotético, né, gente? Só dei um exemplo aqui para vocês. A satisfação geral do meu departamento, da minha da repartição, etc., é 7,28. 7,28 é bom. Ou seja, o índice de satisfação geral do meu é bom. Tá, eu estou para lá, estou bem. Entendeu? Então, é simples de fazer, extremamente simples. Podemos discutir isso no chat, podemos discutir isso no Moodle, podemos trocar ideias, né, se gerar mais dúvidas e tal. Mas é uma coisa simples de fazer e você tem a avaliação que você precisa. E aí, assim, satisfeito, começa a criar uma boa imagem, monta uma estratégia de comunicação. Insatisfeito, veja o que está acontecendo, qual que é o processo, faça a investigação e comece a modificar o processo. São as pessoas? É o procedimento? São as máquinas? É o ambiente? Você vai atacar e vai tentar resolver. E isso vai melhorar a sua imagem. Então, marketing governamental é gerenciamento, né? É atendimento de produtos e serviços lá junto com o consumidor final, né? É o usuário cidadão. E medição. Tem que medir e tem que aprimorar serviço. Porque, afinal de contas, marketing governamental trabalha com imagem da instituição, dos servidores e dos processos, junto à cabeça do usuário cidadão, que é efetivamente quem paga por esse serviço e tal. Mas marketing governamental, com base nisso, vocês conseguem fazer uma comunicação e fixar uma boa imagem na cabeça do cidadão, né, no top of mind do cidadão em relação à tua organização. Concluindo, pessoal, então, na condução de organizações, sejam elas empresariais ou não, o uso de ferramentas de administração é crucial, pois o correto uso racional de recursos materiais, humanos e tecnológicos determina a permanência ou não das organizações do mercado e determina a imagem positiva ou negativa do teu órgão, do teu governo, da tua instituição governamental junto ao teu usuário cidadão. Agradeço a todos, muito obrigado, vou ficar à disposição para a gente discutir, vocês podem me acessar e podemos trocar ideias a respeito do assunto. Um grande abraço e bons estudos.